Alguns pacientes chegam na clínica procurando um procedimento para poder diminuir a largura do nariz. E eles acreditam que esse procedimento é somente a rinoplastia. A rinoplastia, sim, é indicada para pacientes que têm nariz mais horizontal, mas com pirâmide nasal mais larga, uma certa necessidade de remodelação da ponta. Mas existe um procedimento que é muito, muito, muito mais simples, que pode ser feito com anestesia local no próprio consultório, que é chamado de alectomia. Então, para aqueles pacientes que não precisam mexer na parte óssea, nem mexer na ponta nasal, porque já tem uma ponta fina, e cuja queixa é apenas a largura da narina, esse procedimento está super indicado. Então a gente faz uma pequena incisão na lateral das asas e a gente faz uma retirada de tecido nessa região e com isso a gente promove o fechamento das asas nasais e melhora o sorriso, o alargamento da narina quando se sorri. É um procedimento super simples, realizado com anestesia local e sedação aqui na própria clínica, com retorno ao trabalho já no dia seguinte. Aposto que você não sabia disso.